Quando eu era criança, essa história começou. Só pensava em lutar com espadas. Então uma garota mais forte desse dojo se prepare e vai ser derrotada. Mas não importa o quanto eu tente ou o quanto eu treine, Kuina sempre vence. Eu perdi duas mil vezes. Não vai ficar assim, eu vou treinar muito. Promete pra mim, onde não vai ser o maior espadachim do mundo. Porque teve que ser assim, porque isso aconteceu. Pra cuidar morrer, mas a gente prometeu. Eu sei que sua alma ainda vive em sua espada. Carrego ela comigo porque agora que você se for, tenho que realizar esse sonho por nós dois. Não aceito morrer enquanto eu não realizar meu sonho. Dê um like e compartilha se você gostar. E comenta.